desenhar, Isaías, a minha vida deu uma correria, Isaías, eu não tenho tempo de fazer nada. Agora você vai ter, bebê, você tá de quarentena, né? Eu tô rodando na rua aqui, mas já tem gente me olhando com cara feia ali. Tá, bebê, você disse que não tinha mais tempo pra sair, não tinha mais tempo pra fazer nada. Agora o vírus veio pra te ajudar, você agora tem tempo, você vai ficar dentro de casa. Você tá entendendo? Dentro de casa. Então vamos fazer, vamos desenhar na quarentena, vamos desenhar na quarentena. Hoje eu vou mostrar pra você como você fixar aí o seu desenho feito a lápis, pastel, isso. Calma, vai ter aula, tem aula, vai ter aula, vai ter aula. Vou mostrar pra vocês as coisas aqui na prática, não tenha medo. Não duvide do meu potencial, do meu substitute, que eu posso te ensinar, beleza? Então fique na paciência. Vou mostrar pra você aqui na prática, eu fixando aqui o meu desenho, que eu tô de quarentena, então eu tô desenhando em casa, tô estressado, tô nervoso. Tô aqui com esse produto que eu vou aplicar aqui pra vocês, não sei como é que vai dar pra mostrar pra vocês aqui, porque é o seguinte, esse produto aqui, ele não é o produto próprio, tá? Eu tô usando ele porque agora tá tudo fechado, né? A gente pode comprar o original, e eu tinha esse daqui, beleza? Mas tem o original aí que você pode comprar nas lojas aí que vende materiais, que vende lá pastel, tá? Você já encontra aí o produto. E não é fácil de encontrar o fixador próprio para lápis pastel. Mas enquanto isso, você pode estar usando esse daqui, que é um produto para um laque de cabelo, tá bom? Você pode estar substituindo. Tem várias marcas, até estou usando essa marca, mas tem várias marcas. Você deixa uma distância mais ou menos isso aqui, ó. Você agita bem, tá? Você deixa uma distância, ó. Tá bom? De preferência, você joga primeiro no rosto. Tá? E deixa ele segurar um pouco. Deixa ele fixar um pouco. Deixa ele secar um pouquinho. Para depois você passar dos lados. Tá? Porque se você passar dos lados antes que seca o rosto, pode ser que voa algum pozinho para cá. Beleza? Então você deixa secar um pouco. Puxa, ficou até legal. Não mudou muita coisa, né? Aí depois você passa outra vez, se dá uma agitada antes e sempre nesse movimento, ó. Ó. Deixa ele deitado uma horinha. Ó. Você vê que ele ganha mais, o desenho ele ganha mais uma vida. Ele ganha mais vida, né? Mexe um pouco no contraste, acho que fica até mais bonito. Beleza? Cuidado com as mãos para não sujar, hein? Os laterais agora. Pronto. Laque para cabelo. Top das Galáxias. Ficou bom, hein? Pensei que ia comprometer. E aqui, ó, o bom aqui que você, por mais que já tá o desenho pronto, ou melhor, por mais que você já aplicou o produto, você ainda consegue mexer aqui, né? Não significa que, não é que nem o verniz você aplica aqui, ó, já era, não pode mexer mais, né? E aqui não, meu amigo, aqui você pode trabalhar, ó. E vou caprichar nos detalhes aqui, ó, do olho, você tá entendendo? Vou caprichar aqui nos detalhes aqui, ó, da boca, vou botar mais brilho aqui, ó, vou colocar brilho aqui, ó, tá nessa boca aqui, ó. Entendeu? Para ficar mais parecido aí a referência. Então dá para você fazer muita coisa mesmo depois de você ter aplicado aí esse spray aí, esse laque aí de cabelo. Um produto não tem nada a ver, cara. Um produto de cabelo aí, ó. Aqui você tá no canal certo. Então vai logo se inscrevendo, vai logo curtindo o vídeo que tá vindo aula aí, bacana. Vou mostrar para vocês passo a passo, tá bom? Como fazer um desenho de rosto colorido. Tá? Eu fiz umas aulas lá para os alunos. Os alunos do curso de desenharista fácil, tá? Se você não faz parte, o link tá na descrição, beleza? É dois cursos em um, preço de pizza. Tamo junto? Valeu!